preparar aqui, senhor presidente. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, estamos acompanhando, senhor presidente, com todo o interesse a greve dos profissionais da educação no estado do Rio de Janeiro, também na capital, no município, como também dos servidores da FAETEC. A greve já acontece há algum tempo, obviamente, acarretando sofrimento e preocupações para alunos e familiares. Mas nós não podemos deixar de identificar a causa. A responsabilidade pela greve deve recair exclusivamente sobre os ombros dos governantes. Primeiro, porque não oferecem as condições de vida e de trabalho exigidas pelos profissionais envolvidos. Por outro lado, de forma autoritária, antidemocrática, caminharam a partir da negação do diálogo. Não é o diálogo numa reunião, é o diálogo continuado. A greve foi mantida e houve muitos esforços para que a crise fosse superada. Quero dizer, senhor presidente, que senti uma grande frustração, embora uma parcela desta casa tenha tentado, pelo fato de o Poder Legislativo não ter tido disposição, competência e força política para contribuir para a reabertura do diálogo. A Comissão de Educação, já numa fase última, conseguiu uma audiência com o vice-governador do estado, mas já na fase dos efeitos da decisão do ministro Luiz Fux do Supremo Tribunal Federal. O ministro Luiz Fux, primeiro, reconheceu e afirmou para todos os servidores públicos o direito à greve. E mais, ainda manifestou o entendimento de que multas, aliás, multa aplicada aqui no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, multa, corte de pontos, qualquer tipo de retaliação representa, ou representaria, mas representa, a negação do direito de greve. E anulou tudo aquilo que já havia sido decidido. Os servidores públicos, não apenas no estado do Rio de Janeiro e em seus municípios, mas em todo o país, já pela decisão do ministro Luiz Fux, já estão conscientes
de que a greve é um direito, se ainda não regulamentado, a culpa pela não regulamentação não pode ser atribuída aos titulares do direito. E o ministro Luiz Fux, aqui do estado do Rio de Janeiro, foi capaz de compreender algo tão elementar, mas que não vinha sendo percebido pelos governantes há algum tempo, que foram muitas as categorias que entraram em greve, tendo ponto cortado. Inclusive, aqui no Rio de Janeiro, os profissionais da educação liderados pelo CEP. Mas qual a gravidade da situação que estamos vivendo? A judicialização da política. Porque o ministro Luiz Fux, ele não pediu a reabertura do diálogo. Ele determinou. Os profissionais da educação estavam procurando, batendo em várias portas, inclusive nesta casa, pedindo a reabertura do diálogo. E o governador, acredito que o mesmo aconteceu na própria Câmara de Vereadores. Lá como cá, os governantes têm uma maioria expressiva, uma maioria submissa, acovardada, uma maioria cúmplice. Os governantes se recusaram. Mas por que, quando o ministro Luiz Fux marca a data, o comparecimento da representação dos servidores, era óbvio. Mas e os governantes, que estavam aqui com toda a pompa e circunstância, de forma autoritária, se negando ao diálogo? Não. Foram lá, sentaram para negociar, assinaram o compromisso. E agora, em outro clima, em outro ambiente, num ambiente judicializado, os governantes vão buscar alternativas para o atendimento daquilo que é reivindicado. Não pode cortar ponto. Não pode punir de qualquer maneira. A justiça estadual não pode mais aplicar multas. Os servidores saem, portanto, muito fortalecidos. Mas saem fortalecidos, principalmente, pela afirmação de um direito. Logo depois de a Constituição de 88, que deferiu aos servidores públicos a sindicalização e a greve ter completado 25 anos. Somente 25 anos depois, pela luta dos profissionais da educação no Rio de Janeiro, esse direito foi reconhecido sem qualquer exigência, sem qualquer pendurucalho. Então, senhor presidente, eu venho a esta tribuna para manifestar não apenas a minha solidariedade, mas manifestar o meu reconhecimento pela luta travada
pelos profissionais da educação, que não se intimidaram, que não recuaram, que enfrentaram toda a angústia, todo o sofrimento, toda a perplexidade, mantiveram o movimento, mantiveram. As ameaças foram muitas. Mantiveram o movimento e agora têm a possibilidade de, consagrado o direito à greve, alcançar uma negociação que possa representar também muitos avanços. E é importante registrar que os profissionais da educação, não obstante algumas manipulações, ouvindo um ou outro pai, mãe de aluno ou qualquer aluno, essa manipulação televisiva, os profissionais da educação contavam com o apoio dos pais e dos responsáveis, porque sabem que uma educação pública de boa qualidade passa também pelo reconhecimento que é devido aos profissionais da educação. Então, senhor presidente, que pelo menos, possamos daqui proclamar que a luta, a mobilização de uma categoria consciente e organizada é o único caminho capaz de enfrentar governantes autoritários, governantes arbitrários e um poder judiciário de primeira instância que se alia ao governante para esmagar quem está exercendo um direito. Que a decisão do ministro Luiz Fux possa ser comemorada de acordo com a sua dimensão e que amanhã nenhum outro governante ouse discutir ou tentar impedir o exercício do direito à greve. Que os governantes tenham sensibilidade e possam sentar continuadamente com os servidores públicos, com suas representações, para alcançar sempre, através do diálogo, as alternativas possíveis. Parabéns ao CEP, parabéns aos profissionais da educação e um abraço ao ministro Luiz Fux pela decisão correta e pelo reconhecimento de que a greve é um direito que nunca será alcançado por qualquer tipo de ameaça. Muito obrigado.